Oizinho! Sejam bem-vindos! Ai, gatiquinho! Olha aqui o gatiquinho! Tá com muito sono. Fica aí de boa, mas sem derrubar meu quadro. Olha lá, já vai derrubar ele de novo. Como que a gente lida com gato, né, gente? Eu tô aprendendo ainda. Oizinho, tudo bem? Meu nome é Vika. Vitória, na verdade. Se você não me conhece, este é o meu canal. Nossa, eu nunca comecei na minha vida um vídeo desse jeito. Hoje vou gravar um vídeo. Estou gravando já, como vocês já viram na sequência, um vídeo que vocês amam e que faz muito tempo que eu não gravo. Um vídeo de maratona literária. E aí? O que aconteceu? Estamos em isolamento, meu irmão está com Covid, e enquanto a gente não descobre se a gente está com Covid ou não, estamos em isolamento. Hoje é sábado, e eu não vou fazer nada, né, nem amanhã, e pensei, por que não passar 2 dias inteiros desse final de semana lendo uns livros, que eu tô leitora, né? E aí, pensei de gravar esse vídeo pra vocês, que eu sei que vocês amam, vai ser um novo formato, que eu nunca gravei, que é um formato de 2 dias, eu sempre fazia de um dia só, mas... Esse final de semana a gente vai passar juntinhos lendo vários livros. E é isso, maratona literária, 48 horas. Não vai ser necessariamente só leitura. Temos aqui um garoto que quer fugir. Não vai ser necessariamente só leitura, porque talvez eu vá gravar um outro vídeo, preciso gravar bookshelf tour pra vocês. Vou escrever algumas coisas, porque eu tô trabalhando num projeto também importante. Mas basicamente vai ser aí 2 dias de muita leitura, mais do que normalmente. Então, por isso, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Maratona Literária neste canal. Mas antes de começar, não se esquece do de sempre. Deixa o seu like, se inscreve nesse canal maravilhoso. Se inscreve também aqui embaixo. Primeiro link aqui embaixo sempre tem o meu canal de vlogs, que todo sábado tem vlog por lá e é muito legal a nossa interação. Eu amo aquele canal e eu sei que vocês também gostam bastante. Me segue no Instagram, que por lá tem conteúdo todos os dias, tanto nos stories quanto também no feed. E no TikTok, que eu posto vídeo por lá todos os dias. Eu acho que só de domingo que eu não vou postar. Hoje eu vou postar um. Compra livros com meu link, todos os livros lidos durante essa maratona eu vou deixar aqui embaixo pra vocês acompanharem, comprarem. E comprando por esses links você me ajuda demais, então por favor, compra com meu link pra que eu continue criando muito conteúdo pra vocês aqui e continue firme e forte nessa internet de meu Deus. E é isso, gente. Olha, como vocês já viram, eu comecei meu dia fazendo meu devocional, que eu sempre faço. Hoje eu li Provérbios e Salmos. Eu tô lendo Coríntios também, mas eu não li. E li os meus 2 livros de devocional que eu tô fazendo nesse período. Eu sempre leio livros no meu momento de devocional. Não é sempre que são 2, mas dessa vez estou lendo 2. O primeiro é o Jejum de Jesus, que é do Low Engel e do Dan Briggs. Eles costumam falar bastante sobre Nazireu. O Low Engel, se não me engano, é Nazireu. E é uma forma de devoção e consagração da sua vida ao Senhor. E aí eu tô lendo bastante sobre isso, que tá me confrontando muito, tá sendo muito boa essa leitura. E estou lendo Os Segredos do Lugar Secreto, do Bob Sorge. Gente, esse Bob Sorge, ele é assim, bizarro, bizarro mesmo. Ele tem uma história de vida maravilhosa. Ele tem um câncer, teve um câncer na garganta e ele não consegue falar quase nada. E ele basicamente pode falar 1 hora por dia e essa 1 hora ele sempre dedica pra pregar. Então assim, ele é bizarro e ele tem livros incríveis. Ele tem um livro que é de adoração e tem esse aqui que é de lugar secreto e eu leio 1 capítulo por dia. E é muito bom, cara, muito bom mesmo. Li também depois os outros livros que são... que fazem parte do meu estudo feminista. Estou lendo O Feminismo, Subversão e Perversão, da Ana Campagnolo, e O Privilégio de Ser Mulher. Esse aqui é uma visão cristã, e esse aqui, apesar da Ana ser cristã e sempre ter princípios e valores, não é um livro necessariamente para quem é cristão. Então, leiam. Na real, esse aqui, se você não é cristã e quiser ler, é muito bom também, viu? Estou lendo esses 2, por enquanto é isso. Com o tempo, vou mostrando mais coisas pra vocês. E é isso, vamos passar esse final de semana lendo juntos. Ai, gente, risos. Eu não ia contar uma coisa pra vocês, mas como eu estou gravando esse vídeo, me lembrei que eu preciso contar. Não vou ter escolha. Ai, ai, prepare-se para o surto. Olha o que eu estou lendo. Sim, gente, esse momento chegou. Eu honestamente achei que não ia chegar. Mas já faz alguns dias que eu estou lendo novamente um dos meus livros preferidos da vida, que é Os Miseráveis. Estou na página 183.
fazendo a baguncinha dele. E eu estou lendo Os Miseráveis novamente, gente. Sério, eu tô bem empolgada com a leitura. Tô lendo devagar, totalmente sem pressa. É uma intenção de releitura mesmo, assim. Tô relembrando os personagens. Tem muitos detalhes que eu não me lembrava. Eu me lembro muito dos personagens, mas eu não lembro tanto dos acontecimentos dos personagens, sabe? Então, reler sobre o Bispo de Digne foi muito bom, porque o Monseigneur Bovenu é um dos meus personagens preferidos dessa história. Ele é muito bom e, assim, lendo hoje com um olhar cristão, deixa ele ainda mais especial, porque você vê que ele realmente tem os princípios e valores bíblicos, e isso me deixou muito feliz. Quando eu li, eu não era cristã, né? Então, a visão que eu tinha dos personagens era diferente. Então, eu tô tendo agora uma visão nova. Tô tendo uma visão nova do posicionamento da Fantine em relação a Cosette. Tô vendo as coisas de um novo ponto e tá sendo muito especial. E tá sendo muito especial e eu tô muito empolgada com essa releitura. Agora são 11h50. Ai, que alegria poder mostrar pra vocês de novo. 11h50. E acabei de ler, acho que poucas páginas, foram umas 10. Tem um gato querendo sentar no meu colo. E... não sei o que tá acontecendo aqui. Gente, eu não entendo gatos, eu estou aprendendo ainda. 2 meses e ainda não entendi como é que eles funcionam. De repente ele senta no meu colo. Isso não acontece muito. Ai, ai. Enfim, vou dar banho no Zeca. Ai, agora. E depois eu volto pra nossa maratona de leitura. Maratona literária, mas é o seguinte, eu estava lendo esse O Menino do Bosque, do Harlan Coben, que aliás é um autor que eu quero muito conhecer, mas esse livro não tá me pegando e eu tô sentindo que ele vai me atrasar na vida se eu insistir nele. Então, eu vou abandonar ele por enquanto e eu quero escolher um outro livro pra ler. E eu quero muito ler um suspense, tô com muita vontade de ler um thriller e aí eu pedi indicações pra vocês no Instagram e vou dar uma olhada na minha estante pra ver se alguma coisa me interessa. Tem muita coisa nessa estante que eu não li ainda e eu quero muito ler. Mas a verdade é que eu não tenho a menor ideia do que eu deveria ler, gente. Não tenho a menor ideia. Ai, meu Deus, como é difícil escolher um livro às vezes. Eu só queria um thriller fantástico, daqueles que te deixam maluca. Só queria isso. Oi, gente. Infelizmente, não li nada desde que falei com vocês. Agora são 3:01 da tarde, ou seja, eu perdi muito tempo. Mas é porque eu tava vivendo a minha vida. Eu precisei dar banho no Zequinho. Zequinho se sujou inteiro, tive que dar outro banho no Zequinho. Almocei com a minha mãe, conversei com meu pai, conversei com o Gabriel, lavei louça, sequei louça e agora estou aqui. E o que aconteceu nesse tempo, eu estava tentando escolher outro livro também, como eu disse pra vocês, e decidi pegar de volta o Gilda Não Morreu. É um livro que eu comecei a ler acho que uns 2 anos atrás e eu tava amando. Entrei em contato com a Carol, que é a autora. Falei, oi Carol, autora, faz um publi comigo, tô amando seu livro. Ela disse, faço, daqui 3 meses. Aí o que que eu fiz? Parei de ler o livro. Carol nunca mais me respondeu. Carol, você me deu um bolo. Mas seu livro é bom, então eu vou continuar lendo seu livro e fazendo aqui esse publi de graça. Eu sou uma alma muito boa, não é mesmo? É, aproveita e compra você aí que tá assistindo. Compra com o meu link, esse livro e outros. Compra com o meu link aqui embaixo, porque eu sou uma alma muito boa. Brincadeira, brincadeira, gente. Mas enfim, vou começar a ler agora. E outro livro que eu quero pegar pra ler hoje também, que é terminar, na verdade, o conto O Corpo, do King, dos 4 Estações, que eu comecei a ler já tem um tempo, mas tá bem paradinho. Na real, eu tô achando chato, não sei se o King talvez não seja mais pra mim. Tô meio triste com isso, com medo de não gostar de mais nada que eu ler dele, sabe? Vamos ver. Tô com plano de reler algumas coisas, acho que vou reler o Iluminado, pra ver como é que são, né? Como é que o tempo envelheceu o King pra mim. Veremos. Então, tô lendo O Corpo, não estou gostando, mas quero terminar de ler e ler os outros contos desse livro aqui também. Tô tentando ler, assim, um de cada vez. De ler novamente, mas li quase 100 páginas de Gilda Não Morreu, que é um livro
Muito bom. Tem algo nos livros nacionais de thriller que me pegam de um jeito diferente. Eu gosto muito da forma do brasileiro de contar histórias, que é uma coisa bastante única e que a gente não costuma ver por aí. Eu não sei explicar o que é, mas é aquele saborzinho, aquele tempero brasileiro, que é aquele, um nome composto, José Mauro, Catarina, João Pedro, Maria Vitória, e isso aqui, ó, é o sabor do brasileiro que, infelizmente, a gente não tem nos outros livros por aí, porque só o Brasil faz alguém como brasileiro. Portanto, gosto de ler thrillers nacionais. E se você tiver thrillers pra me indicar, nacionais, por favor, me recomende. Um que eu amo, que tem essa pitada aí também de nome composto, que eu amo, é muito novela do Manuel Carlos. O Casamento é do Vittorio Bonini e é um dos meus livros preferidos de thriller da vida, assim, é muito, muito bom. Agora são 6 horas e eu parei um pouco pra dar continuidade ao meu projeto de escrita e depois eu vou voltar a ler mais, mas por enquanto, trabalhando. Meia-noite 7, ou seja, meia-noite 8. Já é domingo e eu vou dormir. Eu não li quase mais nada. Essa maratona literária está daquele jeito. Eu li mais 30 páginas de Gildana Morreu. E eu preciso dizer o quanto que esse livro é maravilhoso, gente, sério. Quer dizer, eu tô muito no começo ainda pra dizer que ele é maravilhoso, mas é muito bom. Eu gosto muito da forma dessa autora de contar a história. E eu tô assim, profundamente envolvida, de verdade, muito envolvida e ansiosa pra saber o que, que vai acontecer nas próximas páginas. É a história, são várias histórias, tem história de assassinato, de desaparecimento e vários personagens que estão juntando fragmentos dessas histórias pra formar uma única. É uma história de uma família muito rica, que todo mundo morreu, o grande patriarca da família está em coma e o único herdeiro direto é um bebê que acabou de nascer e o pai desse bebê, que era o outro herdeiro, morreu. Então esse neto desse patriarca é o único herdeiro direto que sobrou, só que ele não é um herdeiro direto porque o verdadeiro herdeiro morreu na barriga da mãe, a mãe teve um aborto espontâneo e ela, muito gananciosa, contratou um bebê e a sua mãe para fingirem serem a babá e o filho verdadeiro dela, pra que ela conseguisse pegar essa herança. E aí tem toda uma outra história acontecendo ao mesmo tempo, e vários personagens encobertando um passado e quebra-cabeças, as peças, né, do quebra-cabeça se montando. É muito bom, de verdade. E eu gosto muito do ambiente ser tão familiar. Essa história se passa em Londrina, tipo, eu moro em Maringá, do lado. E eu li mais 10 páginas só de Os Miseráveis. Amo Os Miseráveis, começou a parte da Cosette, que é uma parte tão triste, meu Deus. Logo o começo, o primeiro volume, o livro inteiro é muito triste. Mas as histórias específicas da Cosette e da Fantine, a Eponine é uma também que ganha muito meu coração, assim. E é engraçado, porque ninguém gosta dela e eu amo ela. Enfim, é maravilhoso esse livro. Eu não li mais tanto porque eu escrevi, graças a Deus, eu tive muito ânimo pra escrever hoje. E depois eu... Ai, meu Deus, molhei tudo na minha cama. E depois eu e a minha mãe, a gente começou a assistir uma série. E não conseguimos parar de assistir, assistimos 4 capítulos. E os episódios eram enormes, de 1h20. Então, por isso que eu me enrolei e não li. Mas amanhã tem mais, então a esperança é a última que morre. Eu espero que eu leia pelo menos até a metade desse livro aqui. E eu quero ainda amanhã terminar esse e vamos ver o que mais que a gente consegue ler. Até amanhã. Oi! Hoje é domingo, já são 11h48 e nenhuma atualização neste vlog de leitura que está falhando. Mas por quê? Acordei, li um pouco ali de manhã, li 20 páginas do Gildana Morreu. Então, se eu não me engano, eu tô na página 150. Li 2 páginas de Os Miseráveis. Não andamos, não vamos pra frente com essa leitura. Li agora, tava lendo, ainda não terminei. Vou começar agora o Feminismo, Perversão e Superversão. Mas eu li um pouquinho a mais do Privilégio da Mulher, que tava muito bom. E de repente eu tô começando a achar que ele tá meio enrolado, assim. Ele tá patinando.
tá muito no mesmo lugar. Li um capítulo do Segredos do Lugar Secreto e o Jejum de Jesus, li também mais um capítulo. E aí, vou começar agora o Feminismo, Perversão e Subversão. Vou ler só uma partezinha, porque hoje eu quero ler bastante dos outros livros, né? Que eu já estou atrasada nessa maratona. Porque fiquei com os meus pais, dei risada com os cachorros, com o cachorro e o gato. Arrumei meu quarto, fiz várias coisas, né? Domingo, gente, domingo. Fiz propaganda pra vocês do Kingdom Unlimited, que aproveito pra falar aqui também nesse vlog. Se você não é assinante do Kingdom Unlimited, quero te deixar essa super recomendação. É maravilhosa essa forma de assinatura. São mais de 1 milhão de e-books disponíveis pra você ler, tanto no seu celular, quanto no Kindle, quanto no, sei lá, tablet. Dá pra você ler de várias formas e ajuda muito. E eu tava reparando que todos os livros que eu quero comprar estão no Kindle Unlimited, então talvez esteja na minha hora de comprar um Kindle. Vou deixar o link de assinatura aqui embaixo, e assinando por esse link você ajuda muito o canal e você testa grátis por 1 mês, e depois, a partir do segundo mês, você paga R$19,90 pra ter uma infinidade de leituras disponíveis. É muito mais em conta do que comprar livro físico. Então é um recurso aí, uma alternativa pra ler muito, gastando pouco. Então assina com o meu link, que me ajuda muito, e você vai ser muito grata, eu tenho certeza. Compra com o meu link também, tá bom? Vários links aqui embaixo, compra com o meu link. No escritório, que vai ser um dia um escritório, por enquanto ele é pura bagunça. O tapete aqui infelizmente não cabe, eu deixo os equipamentos montados pra ser mais rápido na hora de gravar. E vamos de atualizações de leitura. Eu, agora são 2h35 e eu realmente não tô... Ai, não vai dar pra vocês verem. Mas enfim, confiem na minha palavra. Eu ainda infelizmente não tô conseguindo ler o tanto que eu gostaria. E acho que não vou, porque minha mãe já me fez a irresistível proposta de passar um dia assistindo série com ela. Mas eu não vou desistir, eu vou ler mais enquanto for dando. Eu acabei de lavar a louça, almoçar, enfim, como vocês sabem, rotina da Vitória, da mulher brasileira. E eu li mais 15 páginas do livro O Corpo do Conto, O Corpo do King. E infelizmente eu ainda tô muito triste de dizer que eu não tenho gostado dessa leitura. Mas eu tenho aqui o Billy Summers, que é um livro do King também, que eu comprei junto com esse na última leva de compras de livros que eu fiz. E esse aqui tem me falado, as pessoas estão me falando muito bem dele. Então eu tô confiando em vocês e eu espero que seja um livro muito bom do King pra mim. E logo eu vou ler ele, provavelmente daqui umas 2 ou 3 leituras, vamos ver. E eu estou lendo, né, como vocês sabem, estou na página 160 de Gilda Não Morreu. E, gente, é muito interessante a forma com que essa autora cria essa história. É um livro gigantão, é um tolete de quase 700 páginas. E o que a gente encontra aqui de mais diferente é que o livro é praticamente inteiro escrito em diálogos. Então a leitura vai muito rápido, porque diálogo é muito mais rápido do que descrição de texto, né? Então as páginas são assim, com muita velocidade de leitura. E algo que é interessante de se dizer também é que essa autora é muito boa em desenvolver diálogos, porque essa é uma das minhas maiores críticas nas leituras que eu faço. Recentemente eu li A Casa das Orquídeas e a maior e única crítica que eu tive à leitura é que os diálogos são muito não críveis, assim, são incríveis. E no sentido de não acreditar no que é crível, naquilo que é crível. Não, vocês entenderam. E eu sei que no caso da Casa das Orquídeas se dá muito pela tradução, né? É um livro traduzido e não é traduzido de uma língua inglesa. Então não é muito fácil, assim, não é tão comum de se traduzir. Talvez exija um trabalho maior ainda daquele que tá traduzindo. Mas aqui em Gilda Não Morreu, que é um livro nacional, a gente encontra uma autora que escreve diálogos muito bem. E ela tá contando a história dela basicamente em história de uma pessoa contando pra outra. Então você tem a Dora, que é essa personagem principal, e ela tá querendo descobrir o motivo, o mistério de quem é essa Gilda e por que tem um homem dizendo pra ela que ela não morreu, que aconteceu isso aí no começo da história.
E ela sai perguntando pra um monte de pessoas sobre a Gilda e as pessoas vão contando histórias pra ela. E é assim que a gente vai entendendo a narrativa e descobrindo mais sobre essa leitura. Então é muito interessante ver a forma com que essa autora desenvolve a história dela dessa maneira tão natural e tão... Sabe? E eu gosto muito. Eu gosto muito de livro nacional, principalmente por conta do peso dos relacionamentos interpessoais. Eu acho que o brasileiro escreve histórias como ninguém mais, de verdade mesmo. Eu gosto muito da forma europeia de se escrever. Eu já tive livros, leituras muito impactantes de autores lá do norte da Europa, que me fizeram muito feliz, assim. Eu gostei muito de ler esse tipo de narrativa. Eu gosto mais do que os livros americanos. Mas a escrita do brasileiro, pessoalmente, pra mim tem um peso diferente. Assim como eu senti em O Casamento, do Vitor Bonini, eu sinto nessa história aqui que a gente se envolve de um jeito diferente. Um livro de thriller que eu quero muito ler, que é nacional, inclusive se você já leu, me diz aqui embaixo o que você acha, mas eu quero muito ler Bom Dia, Verônica. Eu assisti a série do Netflix, eu fiquei... assim, estupefata, eu amei a série e eu quero muito ler o livro, porque eu gosto da narrativa nacional mesmo, principalmente em suspense. Então me conta aí o que você acha, eu vou voltar pra minha leitura e depois a gente conversa mais. Oi, gente, 9h22 da noite e assisti muitos episódios da série com a minha mãe, li mais algumas páginas de Gilda Não Morreu e estou agora na página 200. E o que temos de atualizações? Temos também Nora Nora, eu peguei pra ler agora há pouco e assim... Infelizmente essa leitura, ela tá sendo muito devagar pra mim, porque eu realmente tô muito desacostumada com a leitura em língua inglesa. Eu lia antes mais, com mais frequência, e eu tô há mais de um ano, assim, sem ler nada em inglês. Então, realmente tá sendo um esforço muito maior do meu cérebro pra eu voltar a engatar numa leitura assim do que eu imaginei que seria. Então eu fiquei meio chateada, na verdade, por conta disso, porque eu achei que seria mais fácil. É uma história simples, é um drama familiar, a gente tem uma adolescente, na verdade ela é pré-adolescente, né, 13 anos, que é um personagem principal, e aí tem ela tem vários problemas, várias crises familiares, a mãe dela já faleceu, ela mora com um pai e com uma tia, e aí de repente aparece uma prima de longe, que é essa Nora, que vai mudar um pouco a dinâmica da vida dela, que é de uma cidade assim tão pacata e tranquilinha. Então assim... É um plot fácil. Eu realmente não sei por que que tá sendo tão difícil pra mim pegar no tranco, sabe, da leitura. Eu leio, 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 parece que eu não li nada. Às vezes eu preciso voltar porque parece que eu não entendi nada. Estou na página 118 e essa é a atualização deste livro. Sobre Os Miseráveis, eu acabei de ler mais 25 páginas. Estou já na parte em que o Javert aparece, ele não tinha aparecido ainda. E temos aí quando ele começa já a desconfiar que o Sr. Madeleine é o Jean Valjean. Eu não sei se isso é um spoiler, se foi, me desculpa, mas estamos aí nessa parte. Javert é um homem muito mau, ele é dito, olha isso, a frase com que Vitor Hugo, o narrador no caso, vai falar sobre Javert. Olha isso. Se admitirem conosco por um momento que em todo homem há uma das espécies de animais da criação, seria fácil dizer-lhes o que era o oficial de justiça Javert, porque ele era tão sem emoções que ele mais parecia com um animal do que com um homem. E aí a gente vai ter uma descrição do que seria a face humana de Javert, porque ele tem também uma face bestial. Bizarro, assim, a descrição do tamanho da maldade do Javert. E aqui a gente vai ter o narrador que vai falar que ele tem dois atributos muito bons que são tão exagerados que ele os transforma em mal, que é sede de justiça e respeito às autoridades. Interessantíssimo essa forma de descrever esse personagem, até porque mais pra frente a gente vai ver muitas coisas do Javert em relação a isso, principalmente de respeito às autoridades. É interessante, até porque o personagem principal dessa história, que é o Jean Valjean, é um ex-prisioneiro, né? Ele ficou 17 anos preso injustamente. Injustamente, não sei se a gente pode dizer isso, mas preso por um motivo muito pequeno
numa prisão horrível, que são as galés da França. Enfim, essas são as minhas atualizações e depois eu volto com mais ou pra fechar o vídeo. Infelizmente, não estou aqui pra dizer pra vocês que li muito. Tô aqui só pra encerrar esse vlog, que era pra ser um grandioso vlog de leitura e acabou flopando, porque eu li pouco, mas tudo bem. Pra gente voltar, mais pra frente eu faço um melhor. Li agora mais umas 15 páginas, cheguei na página 210, por aí, do Gilda Não Morreu, que tá sendo muito bom. Vale muito a pena, de verdade. Espero que o final seja tão surpreendente quanto eu tô achando que vai ser. Vou deixar aqui embaixo o link de tudo que eu li durante essa maratona fajuta aí, gente. Os planos saíram do controle, mas tudo bem. Agora à noite eu fiquei no telefone com o Gabriel e aí quase 2 horas no telefone. Amor à distância, né, gente? E acabei perdendo o Got Lost in Track. Track of Time. Got Lost. Enfim. É isso, espero muito que vocês tenham gostado. Essa cena tá muito amarela, tô incomodada. É a luz daqui do lado de fora. Mas enfim, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreve nesse canal. Espero que você esteja mais motivada a ler mais por conta desse vlog de leitura. Comenta aqui embaixo o que mais você quer ver por aqui. Não se esquece de comprar livros com o meu link pra me ajudar muito. De deixar o seu like, de se inscrever no canal de vlogs. De me seguir no Instagram e no TikTok, que por lá eu posto conteúdo todos os dias, tá bom? Te vejo aqui no próximo vídeo. Beijo enorme e tchauzinho.